Vamos lá. Ok, galera. É.
Eita, não vai não. Ele tá pegando capim, caralho. Cara, é foda. Ele foi pro capim, já era. Peguei aqui, ó. Não falha, mano. Aqui não falha. Tô falando. Não falha aqui, ó. Ó, não falha. É. Viu aí? Não falha aqui, cara. Aqui não falha, mano. Aqui não falha, ó. Olha a belezura. Aqui não falha. Show de bola. Aqui não falha, cara. Aqui não falha. Ei, Marcelo, da mãe, quando eu te chamar, vai pescar. Pare de botar dificuldade que vai chover. Não choveu. E se chover, continua pescando. Tá beleza? Olha aqui, Marcelo. Marcelo, mais um, Marcelo. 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 Tá perdendo tempo, Marcelo. Pare com isso. Olha aí, ó. Belezura. Tem mais aí batendo. Olha aí, ó. Show! Lindo, lindo, lindo. Meu almoço já tá garantido. Chama! Esse aqui mesmo. São 3 pedaços. Aqui, galera, tem peixe aqui, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Isso aí são jatuaranas.
Peguei uma ainda. Aí. Pega a campa aí. Saí de manhã cedo lá da casa da dona Ceci. Lá, deixa eu fritar esse bichão aí. Eu jogo na água. Já é para virar cevada. Isso aí. Torradinho. O fogãozinho aí tá aprovado. Vou me preparar aqui, galera, que tá com cara de que vai querer chover. Ali, ó. Olha esse pedaço aqui, ó. Olha só. Torradinho, uma cervejinha agora. Show! Opa! Galera, olha de jaturana lá. Não sei se vocês estão conseguindo ver, ó. Tô jogando o resto dos peixes, pinha aí, essas coisas ali, ó. Ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Ó. Olha aí, ó. Um monte de jatuarana, galera. Olha aí, galera. Aí, ó. Um monte. Olha aí, galera. Olha aí, galera. Acho que dá pra mostrar, né? Caracas. Show. Um abraço, galera. Até a próximo vídeo. Tchau.